Eu vou falar de três questões: por que que o mainstream de gênero importam? A inclusão de gênero, por que que importam? Se há um lugar para homens e meninos nessa abordagem, e se os casos de violência contra mulheres e outros tipos de abuso, se esses agem como alguma forma de indicador, de barômetro de segurança humana de forma geral, em definidos lugares, sítios? O que que os atores, os protagonistas de segurança, por que que eles deveriam se preocupar com gênero? Deixa eu dizer primeiro que, ao falarmos de uma perspectiva de gênero, não é só uma questão de aumentar o número de mulheres. Isso é importante, sim. E estou feliz em ver aqui que 40% desse grupo são mulheres. Mas é também incluir as mulheres no processo de tomada de decisões. O papel das mulheres é importante. Também entender como as experiências das mulheres proporcionaria uma perspectiva diferente. Entender, então, qual a experiência das mulheres com respeito a uma questão específica e como essa experiência nos levaria a uma perspectiva diferente, dado a influência das mulheres. Em terceiro lugar, quando se tem informação sobre como os desafios de segurança são dependentes do seu papel na comunidade, como que se altera, o que se faz com respeito às suas políticas de segurança, com base nesse fator. Quando falamos de uma perspectiva de gênero, é isso, não é só aumentar o número de mulheres, mas sim entender as experiências delas, os papéis delas que as mulheres desempenhariam. Mas por que deveríamos nos preocupar com isso? O que que a pesquisa, a investigação nos diz sobre inclusão feminina? Hoje, 23 anos após a resolução 1325 da ONU, para que todos saibam o que é isso, a resolução 1325 da ONU foi adotada pelo Conselho de Segurança da ONU no ano 2000, e é um de 10 resoluções que fala-se dos benefícios e a necessidade de incluir as mulheres de gênero em todos os níveis do processo de resolução de conflitos. Mas o que concluímos desde então? Concluímos que quando há mais mulheres envolvidas na consolidação da paz, há menos violência de gênero numa operação de paz. Verificamos que, ao incluir mulheres em volta da mesa de paz, nas negociações, isso cria uma situação de uma paz mais duradoura. Ao incluir mulheres, verificamos que as mulheres têm acesso a populações que seus contrapartes masculinos talvez não tenham acesso. E verificamos que, ao incluir as mulheres nas forças de segurança, elas trazem outra perspectiva, outras ideias, no contexto dos desafios de segurança e como podemos resolvê-los. Alguns exemplos: eu tive a oportunidade, uns anos atrás, de conversar com um dos assessores de gênero na missão da ONU no sul do Sudão, e eu apresentei essa pergunta: qual diferença que as mulheres têm feito após a integração das mulheres na missão da ONU? E ela falou sobre
como a missão da ONU, ANMIS, pôde transformar como as mulheres relatavam serem vítimas da violência com base em gênero. Antes, elas passavam por um sistema tradicional, um processo tradicional, e muitas vezes o resultado era que os culpados não eram punidos e as mulheres eram vitimizadas novamente e passavam por ainda mais traumas. Mas agora estão a trabalhar com a polícia do sul do Sudão e encorajavam as mulheres a irem aos tribunais. E quando as mulheres passavam por um processo mais formal, era preferível, porque era um processo mais eficiente, as pessoas sabiam que ia se passar e, no final das contas, tinha mais justiça. Trabalhar com as forças policiais sul-sudaneses e educando-os quanto a como se deveria lidar com as vítimas da violência de gênero, como incluir as mulheres numa força de consolidação da paz. Tinha uma contingente da Ruanda que envolvia as mulheres para que as mulheres denunciassem a violência de gênero, envolvendo as mulheres. Isso expôs o grau de violência e também permitiu que ocorresse um processo pelo qual as mulheres tinham mais acesso à justiça. A nova investigação que demonstra que, ao excluir as mulheres do processo de justiça, isso explica por que o acordo de Algiers não foi aceito. As mulheres têm acesso a diversas redes no terreno. Excluir as mulheres da mesa de negociação é excluir comunidades inteiras que talvez queiram fazer parte de um processo de paz. O Instituto de Paz dos Estados Unidos tinha um ativista ugandês, Rubina, que explicou, através do seu trabalho de envolvimento dos jovens, capacitando eles para entender o fenômeno da violência e como mitigá-lo, foi importante, incluindo as mulheres nos processos de paz. Não só é incluir a mesma coisa que incluir comunidades inteiras no processo de paz e sustentá-lo. A investigação demonstra que as mulheres nas comunidades têm ligações importantes com todos os grupos da sociedade que talvez suas contrapartes masculinas não teriam. Nós concluímos que as mulheres talvez teriam informação mais sensível, exemplos da Libéria, com a força inteira 100% feminina, exemplos em Darfur e no Congo. Tive a oportunidade de conversar com um assessor de gênero da MINUSCO, que é a missão da ONU no Congo, e o que ela me diz foi, ao começar o seu trabalho, não estavam a categorizar fatalidades e o gênero, e ela pediu que os consolidadores de paz que o fizessem, e ela estudou como os homens e as mulheres sofriam de forma diferente diversos tipos de violência, e antes não tinha-se acesso a essa informação, e usaram essa informação para reconfigurar
como desdobravam as suas patrulhas e como melhor entenderiam o tipo de violência que as mulheres sofriam e como os homens e os meninos estavam a sofrer violência. Que também me leva ao segundo a segunda observação, que é qual é o papel de homens e meninos na adoção dessa perspectiva de gênero. É a condição de aliado, apoio por parte dos homens e os meninos é muito necessário para que as mulheres possam ser incluídas. Outro fator importante é que, ao falarmos de gênero, não é somente mulheres. Ouve-se falar de gênero e pense automaticamente em mulheres, mas imaginem comunidade quando se fala em gênero, porque é o caso que mulheres e homens sofrem diferentes tipos de violência, ou são sujeitos a diferentes tipos de violência. Quando observamos grupos não estatais armados, os homens e os meninos correm mais risco de serem recrutados. As mulheres enfrentam riscos diferentes. Já vimos no caso de Boko Haram, que utilizavam as mulheres como bombardeiras suicidas. Foram recrutadas dessa forma. Sim, homens e meninos têm o seu papel para apoiar o processo, mas meninos e homens não são separados desse conceito de gêneros, mas eles sofrem, sim, riscos diferentes. E esse é o objetivo final. Quando falamos de inclusão de gênero, queremos que as mulheres sejam incluídas dessa forma, porque hoje em dia são excluídas. E excluir as mulheres tem muito a ver em não ter uma visão geral dos desafios de segurança, mas precisamos levar em conta de que os homens e os meninos também estão envolvidos e deveriam ser incluídos no nosso conceito de gênero. E precisamos seguir esse pensamento para que as comunidades sejam seguras. No final, as minhas últimas duas observações: se as tendências de violência contra as mulheres, se isso indica algo no sentido de outras tendências que podemos observar em termos de segurança no terreno. Sim, a investigação nos diz que sim, países com altos níveis de violência contra mulheres são menos, é menos provável que nesses países que respeitem normas internacionais e acordos, quanto maior a lacuna entre homens e mulheres no sentido de fatores socioeconômicos, mais provável que o país seja envolvido em conflitos. Países com mais níveis de direitos humanos e respeito para os direitos das mulheres, onde há menos violência contra mulheres, são mais pacíficos e seguros. O que os líderes do papel de segurança podem desempenhar para reforçar o seu trabalho? Voltando às minhas observações anteriores, entender que os homens e as mulheres sofrem diferentes tipos de insegurança. É importante ter em mente e envolver as mulheres em todos os níveis do processo de tomada de decisões é crucial, não só em
por motivos de igualdade, mas porque as mulheres têm os seus vínculos na comunidade e experiências diferentes que contribuem à paz duradoura.